E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. E hoje o nosso vídeo é de... Bem, não é um vídeo. É um vídeo, claro, né? Mas vamos dizer que é um projeto. E esse projeto aqui é uma série, na verdade. Série, cuidado sobre nossos cabelos. Projeto Rapunzel. Então, eu vou dar dicas pra vocês. Projeto Rapunzel. Do cabelo pra crescer e tudo mais. E vocês irão assistir o primeiro episódio, terá o segundo, o terceiro. E o Xavi. O primeiro episódio é uma equitação noturna. Óleo de rizno, fazendo aqui uma equitação pra vocês. Eu tenho várias dicas pra falar pra vocês e mostrando aqui, fazendo uma equitação pra vocês. Esse óleo que eu coloquei nos dedos, que eu estou fazendo movimentos circulares, gente, vai acelerar muito o crescimento do seu cabelo. Vai acrescentar mais sobre o projeto Rapunzel que nós estamos fazendo, né? Seu cabelo vai crescer ainda mais. É o ideal você fazer esses movimentos circulares na hora que você for lavar seu cabelo, fazendo movimentos circulares, e assim vai até evitar de não ferir o couro cabeludo do seu cabelo. E na hora que você for aplicar o shampoo, você vai fazendo esses movimentos circulares com as palmas dos seus dedos. Vocês viram que eu passei o óleo de rizno com as palminhas dos meus dedos, sem ser com as unhas, sem atingir o nosso couro cabeludo. Fique até o final do vídeo, que lá tem dicas maravilhosas que vão servir pro resto da vida de vocês. Eu garanto pra vocês. E eu amarro. Deixo aí mais de 4 horas, gente. Vou fazer o vídeo, vocês vão ver tudo. Por que, Ana, você escolheu uma equitação noturna? Equitação melhora o crescimento do nosso cabelo. Ana, e para que serve esse tal de uma equitação noturna? Existe um tratamento capilar que deixa a nossa fibra do nosso cabelo intensa, que trabalha, né, na fibra do nosso cabelo, e que a diferença que ela tem para o tratamento químico é que a humectação, no lugar do tratamento químico, ela usa óleos vegetais. Não sei quais são esses óleos vegetais, esse tipo de óleos. Vamos lá, de rizno, óleo de coco, azeite, esses são os óleos vegetais. O óleo de rizno acelera o crescimento. O cutão nascente vai incentivar os fios. São noturna. Garante alguma coisa? A base do tratamento que garante o seu cabelo com mais vida, saúde, mais saudável, hidratado. Afinal, o que é essa tal de humectação noturna? Onde os vídeos, aqueles onde você vai, nós, né, vamos perdendo durante o dia, durante a poluição, durante os raios solares, durante o raio solar, né, no caso, durante os ventos, que você vai perdendo inclusive o seu cabelo e vai ficando danificado o nosso cabelo. E por isso que a humectação, ela consiste em dar colocar lipídio no nosso cabelo, onde vai deixar mais saudável, mais hidratado e com uma aplicação profunda e mais bonito, né? Agora eu quero que vocês comentem se vocês assistiram esse primeiro episódio, se vão assistir os outros, tanto curiosos, ansiosos para assistir o próximo. Eu quero que vocês comentem aí se vocês estão ansiosos para os próximos episódios que virão. Deixar agir por mais de 4 horas. O mínimo 2 horas, 3 horas, mas o meu foi mais de 4 horas. Em seguida, eu olho aqui mais minhas anotações, vocês já sabem. Em seguida, eu fiz a hidratação com o creme. Quer dizer, na hora que eu fui tirar depois de 4 horas, eu fui tirar com um cremezinho. Coloquei um creme, qualquer creme de preferência, pra tirar o óleo de rizno, ajudar. E depois eu lavei, passei hidratação e deixei agir por 10 minutos. Só 10 minutos que eu deixei e foi com azeite com a máscara de hidratação. Máscara da preferência de vocês. Eu fiz com a Danielle Gold, que é aquela de hidratação. Não sei se vocês conhecem. E... eu também não fiz com ovo. Caso vocês queiram fazer com ovo a sua hidratação, com azeite, máscara de preferência em ovo, fica aí a critério de vocês. Vocês colocam dentro da peneirinha
aprendendo sim e dá tudo certo. Porque eu não fiz, eu não lembrei na hora, mas por conta de esquecimento. Mas se você desejar fazer, podem fazer. Tudo. Nutrição e construção e hidratação, eu já fiz um vídeo explicando quais são as diferenças. Então, se vocês não assistiram ainda, tá aqui no canal. Vou deixar aqui na descrição do vídeo, vocês assistam se quiser. E não desista do crescimento de vocês, não desista de entrar no crescimento, que demora um tempo. Não é da noite pro dia que seu cabelo vai crescer, que vai ter aquela receita milagrosa, aquelas dicas milagrosas, não vai ser assim. Vai ter seu tempo, mas é claro que existe um ingrediente, umas dicas que ajudam bastante no nosso crescimento. E sobre as pontas, gente, no mínimo, assim, 3 vezes, assim, cortar as pontas do nosso cabelo, porque isso demora bastante o nosso cabelo. O ideal é cortar a ponta durante 3 vezes ao mesmo. O máximo foi isso, o primeiro episódio. O segundo episódio tem mais novidades, tem mais coisas incríveis para você saber. Deixa aí dúvida, deixa aí suas curiosidades sobre o crescimento capilar, sobre o cabelo, não só sobre o crescimento, mas estamos falando que são sobre o crescimento, mas também sobre o cabelo, que ele tá precisando, que ele precisa. Se você quer mesmo deixar seu cabelo crescer, esqueça de tesoura. Esqueça de tesoura na sua frente. Não queira ver tesoura na sua frente. Agora, se vocês querem ter o cabelo, ter o crescimento que já tá, tudo bem, 3 vezes ao mês cortar o cabelo, mas se não, eu digo pra vocês esquecer tesoura na frente de vocês. Não vejam um tiro de perto de vocês. Quando aquela sua amiga, alguém vinha pra você cortar, tira ela da frente de vocês. Diga logo, sai da minha frente, eu não quero cortar, não. E é isso mesmo. O meu foi muito difícil quando eu tava bem grandão assim. Querendo chegar com a tesoura, querendo me cortar, e chegou e eu não quero. E tá bom, porque eu já tô falando demais e eu vou falar um pouco menos, porque no próximo vídeo eu vou falar mais, se esse vídeo não ficar tão longão assim. E me sigam lá no Instagram, né? Regina Kiss. Não esquece de deixar aqui a curiosidade aqui no comentário. Dizer se vocês gostaram desse primeiro episódio, dessa série, se gostaram do tema. E eu irei amar saber da opinião de vocês. É muito que vocês tenham gostado. Não desisto do crescimento capilar em vocês, qualquer coisa também. E é isso aí, gente. Tchau. Beijo no coração de vocês. Até o próximo vídeo. Segundo episódio, novidades.